Fala pessoal da WADE, Guilherme Guido, nadador olímpico, campeão mundial. Estou aqui para agradecer vocês pela torcida. A semana passada eu nadei o Troféu Brasil, me classifiquei para os Jogos Pan-Americanos, que vai acontecer em Lima, no Peru. Também me classifiquei para os Jogos Mundiais, que vai ser realizado na Coreia do Sul ainda este ano. Então são duas competições chaves aí que eu pude melhorar os meus tempos ali, fazer os índices de classificação e vou poder defender o Brasil novamente nessas duas competições. Queria agradecer a torcida de todos vocês. Também queria agradecer a todos que adquiriram o curso online que a gente tem sobre o nado de costas. E eu consigo passar bastante coisa legal lá no curso sobre educativos que eu utilizo tanto nos treinos como em competição. E também alguns educativos dentro da água que são muito interessantes aí para uma melhoria, buscando a técnica do nado. É, são educativos que eu utilizo também diariamente aí nos treinos. Eu nadei os 100 metros costas para 53,82 segundos. O índice de classificação era 54,04, então consegui baixar 2 décimos do tempo. Eu estou perto, nadando muitas vezes aí perto do meu melhor, que é o recorde sul-americano, 53,09. Mas o meu objetivo mesmo é os 52 segundos e quebrando essa barreira dos 53. Então, a partir de amanhã, né, eu peguei 3 dias de férias aí depois da competição que aconteceu no Rio de Janeiro. Mas a partir de amanhã eu vou estar treinando firme, utilizando todo esse conteúdo aí que está no vídeo, no curso, que vocês vão poder checar, adquirindo o produto, tá bom? Eu desejo que vocês tenham um ótimo curso, que vocês gostem bastante e a gente está trabalhando aí junto com a WADE, junto com meu amigo Caio Graco, para poder colocar mais conteúdo dentro desse mesmo produto, para que vocês tenham sempre uma atualização, né, na parte da natação aí dentro e fora d'água, tá? Então, um grande abraço para todos vocês. Fico muito feliz de estar falando aí com profissionais aí da área no Brasil inteiro e também fico muito feliz em poder contribuir com o esporte e com o desenvolvimento de vocês, tá bom? Um grande abraço e a gente fica aberto aí para qualquer sugestão. Valeu, time!